Olha, se você quer comprar barato, não pode perder a oportunidade de vir para planejamento. Gente, eles estão fazendo uma verdadeira loucura. Eles estão precisando esvaziar essa loja para entrar numa senhora reforma e resolveram vender os móveis a preço de custo ou até abaixo de custo. Exatamente. Eles vão fazer isso por quê? Porque vale mais a pena vender por um preço legal para o cliente, uma condição nota 10, com preço até mesmo abaixo do custo, do que deixar guardado a mercadoria com risco de estragar. Então você vem até aqui, escolhe, são peças únicas, tá? Detalhe importante, são peças únicas que você vai ter na sua casa por um preço, gente, que você não vai acreditar. Mas dá um exemplo pra gente, essa mesa com quatro cadeiras. A mesa com as quatro cadeiras, ela custava R$1.500. Vai sair por R$690 em quatro pagamentos. Se eu quiser mudar a cor da cadeira, pode? Não pode. Não, é peça única, é essa que você tá vendo. Aqui só tem essa. Se você demorar, pode ser que ela não esteja mais aqui. Vai ter que pegar uma outra. Vai ter que pegar uma outra. Esse sofá, vamos dar exemplo dele. Ele custava R$2.800. O 3 de 2 lugares vai sair por R$990 e você vai pagar em 4 vezes. Não dá pra mudar a cor do tecido, não. É esse sofá. É isso aí, é esse que tá aqui. Perdeu esse, vem, escolhe outro bem rapidinho. Tá, tem que vir rapidinho, gente, porque todos os produtos vão estar com descontaço, porque queima realmente do mostruário. Essa cama com os dois criados. Os dois criados, ela custava R$2.300. Vai na sair promoção, quanto? Ela vai sair por R$950 em 4 vezes, Cláudia. Gente, tem que vir pra planejamento. Senão você vai chorar. É porque muita a oportunidade coisa. De deixar a casa linda, sofá, gastando pouco. Pode olhar a loja inteira. Não, muita coisa bonita. É só aqui na Joaquim Floriano. Só número... aqui, peças únicas. Joaquim Floriano 931, aqui no Itaim. Telefone 8225909. Não pense em perder. É loucura total na Joaquim Floriano Planejamento. Vem correndo.